Clica no botão direito, você vai em editar e aqui você coloca o endereço. Rua Lobo da Costa, por exemplo. Faz isso e dá enter. Tá? Faz isso, dá enter, aí ele vai te dar o confirmado, confirma, e ele vai colocar o endereço aqui para você. Só isso. Beleza? Espero ter ajudado.